só, nós estamos aqui na Levanju, aqui, ó. No Mucuripe Moda Centro, no setor E, loja 223. Você entrando ali, ó, tá ali a cachoeira, ó. Só é vir direto, você sai aqui na frente da Levanju. Olha que lindo, pessoal, ó. Esses vestidos aí. Todos forrados. Todos 45. R$45, né, gente? Olha esse aqui, tá lindo. R$45. Borradinho lindo. Muito lindo. Manga. Sem manga de alça. Manda ela aí vestida aí, ó. Olha aí. Separou os meus dois, né? Bacana, velho. Só tem esse. O pré, cadê o pré? Olha aí que lindo. O vestido dele é muito lindo mesmo, mas é bonito. Ele tem macacão também, ó. Lindo. Olha isso aí. Oxi. Olha aí, pessoal. Lindo, viu? Muito bonito mesmo. Olha que lindo. Lasteca atrás. Leva aí. Ei, Júnior, tu envia a partir de quantas peças pra fora? Envia a partir de 6 peças pra qualquer canto do Brasil. E aqui na tua loja? Aqui na loja eu separo a partir de 3 peças pra tirar no box. 3 peças? 2 peças é atacado aqui. Atacado, né? R$45, qualquer peça. Isso é lindo demais o vestido dele, viu? Muito lindo, olha aí. Meu cartãozinho tá ali, ó. Uhum. Cada um é mais bonito que o outro. Tudo forrado. Did a lot of bad things. Never did I give. And just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you. I give in just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. And from that moment I knew that a home is whatever you. We've been.
never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Nós estamos aqui com o Gustavo. Ei, Gustavo, qual é o nome da tua loja? Miss Mary Conceito. E qual é o endereço aqui? Qual é? Aqui é Buraco da Gia, Laje Nova, banca 327 e banca 328. Né? Isso. Aí tu vende aqui os cropped, né? Isso, aqui a gente vende cropped no suplex, xadrez, no crepe duna e vendemos também short no couro ecológico. Pessoal, coisa linda, olha os cropped dele aqui. Os nossos crops, esse aqui é o crepe duna, né, que está bastante em alta, é um tecido que é o ano todinho ele está custando R$17 no atacado, qualquer uma delas. Qualquer um, né? É. R$17, isso, qual é o tecido? Isso é o crepe duna, são modelos que vestem até o 42, tá? Todas feitinhas, acabamento, e pode confiar que a mercadoria a gente envia. Aí, crepe, a gente também tem um short em couro, viu? Couro ecológico. R$20 o short em couro ecológico, veste a numeração 42. E o xadrezinho, o nosso xadrezinho tá custando entre 10 e 12 reais, dependendo do modelo. Isso aqui tá lindo, ó, parece uma blusa. Assim. Então, meio preço, é? R$17. R$17, lindo. Olha aí, pessoal. A gente também vende short, ó. Short na alfaiataria, ó. Com preços a partir de R$30. Qual o tamanho dele? Oi? Qual o tamanho? É, tem do tamanho P ao G, o short de afiatário. Tem várias cores, né? Tem sim. Pessoal, olha como tá lindo aí, ó. De quanto é esse? Esse croc, ele é de 12. Temos esse de 10 e esse de 10 também, ó. É todo no tecido suplex, o xadrez. Tá muito lindo aqui, ó. Ele tem várias estampas xadrez, ó. Lindo, lindo mesmo. Eu vou colocar o cartão dele aqui para vocês poderem ligar.
estamos aqui no Galpão 88, na frente do GP aqui, na loja do Cabeça aqui. Ei, Cabeça, como é o nome da tua loja? Explica, é Moda Masculina. Moda Masculina, né? Bacana. Pessoal, aqui as coisas são baratas, viu? Olha aí. A blusa da Explique é essa aí. É machão, não, né? É machão, duas cores. Quantas cores como estão lindas? R$12, tamanhos PMGGG. Tá linda mesmo. Azul, oxe. Preto com amarela, preta com grafite, preta com verde. E qual os tamanhos que ficou a cabeça? Tamanhos PMGGG. E o valor? Preto com vermelha. Ela tá R$12, tamanho PMGGG. PMGGG. Já tem cliente ligando já. O negócio aqui é online. Olá! Oi! Aquela ali é de 8, lá em cima ali. Pronto! Ó, você lindo, tá no Moda Mix, lindo. É só você vir na calçada aqui. Acho que tá de quanto? Vai ver. Mas se você passar o Pop Shop... 13 pra Evelyn, pessoal. Aí qual é o tamanho? PMGGG, olha aí. Nossa, até a gente... Olha a camiseta de 8 reais, né? É. E essa aqui tá de quanto? R$12. Passa já lá. Todas até a GG. Todas até a GG, né? Viu? Olha aí. Lindo. Ei, pessoal, essa aqui é a esposa do Cabeça, viu? Ela é que bota ele pra dormir no sofá. Não é não? Tudo bom? Tudo bom. Olha aí, ó, como tem. Olha aí. Lindo. As blusas dele é muito linda. Ele tem muita coisa aqui. Olha aí, pessoal, ó. É muito, muita mesmo. Olha isso aqui, tá lindo. R$13, tem toda a cor, até o GG. Blusas pra... Tem UV, o sol. Lindo. Muito bonito. Vou colocar o cartão dele pra vocês ligarem. Olha aí, pessoal, o cartão do... Clique em Moda Masculina, Cabeça Vasconcelos. Olha aí, ó. Lindo o cartão. Só ligar esse número aí, pessoal, ele entrega sua mercadoria bem direitinho. Se quiser que a gente mande de fotos e valores, a gente manda também. O catálogo, né? Vocês enviam, tá bom. Boa tarde, meu amigo Mauro. Meu amigo Mauro, estou agora aqui no concurso Compositor de Ouro, viu? Nossa música aí já está lançada e, se Deus permitir, e for a vontade de Deus, nós vamos passar em mais uma etapa, né? Aí o programa vai para o ar no sábado. A gravação é hoje. Eu vou mandar aí uma música nossa gravada pra você botar aí no site, que é estouro. MC Cadê? Estouro, meu irmão. Só dá essa música agora, diretamente pra você. Bora lá? É nóis. Olha, meu amor, olha, meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fumando. Olha, meu amor, olha, meu tesão, eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu sou solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Eu fui na padaria, eu vim comprar o pão. Chegando lá, vivi uma outra tentação. Falei com o padeiro pra ele levar o pão. Que eu vou é pro piseiro, vou curtir meu paredão. Ha! Olha, meu amor, olha, meu tesão, eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Olha, meu amor, olha, meu tesão, eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Epa, segura, é que não cuida, menino. Alô, Ricardo, arruga, é nóis, pai. Deixa eu ver estourado. Liga o paredão e bota a cera aí pra gelar. Olha, meu amor, olha, meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Olha, meu amor, olha, meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Eu fui na padaria, eu fui comprar o pão. Chegando lá, vivi uma outra tentação. Falei com o padeiro pra ele levar o pão. E eu vou é pro piseiro, vou curtir meu paredão. Olha, meu amor, olha, meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Olha, meu amor, olha, meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Ei, segura que é bom demais.
bonito, legal, você é bom demais, meu irmão. Bora lá, show! Ah. Olha meu amor, olha meu tesão. Eu vim para o dizer, foi atrás de emoção. Eu sou casado, na roça tô solteiro. Eu vim para o dizer, é que hoje eu tô fuleiro. Olha meu amor, olha meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Eu fui na padaria, eu fui comprar o pão. Chegando lá, vivi uma outra situação. Falei com o padeiro, pra ele levar o pão. Que eu vou é pro piseiro, vou curtir meu paredão. Olha meu amor, olha meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Ei, tô lá. É um programa de cuida, menina, que estou fatal, meu irmão. Olha aí, o cara feio fica bonito, mas é que é esquisito, mas é bom demais. Olha meu tesão, eu vim para o piseiro, fui atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro. Olha meu amor, olha meu tesão. Eu vim para o piseiro, foi atrás de emoção. Eu sou casado, mas hoje eu tô solteiro. Eu vim para o piseiro, é que hoje eu tô fuleiro. Olha meu amor. Eita lá. Vem lá. Pessoal, a F-Sport 10, ela tá aí com novidades. Nós estamos aqui com o Manuel. E aí, pessoal, tudo bem? Pessoal, a gente estamos com agora com a camisa primeira linha, camisa de time primeira linha no tecido dry fit. Vou mostrar um pouquinho aqui a vocês, tá certo? Da qualidade das nossas peças. Elas têm tamanho PMG e GG e custam apenas R$ 23,00. Se levando mais de 50 unidades, elas saem a R$ 22,00, beleza? Vou mostrar aqui. Material muito frio, muito bom ter esse dry fit, viu? Pra quem ainda não conhece. Muito assim, linda, pessoal. Ó, essas blusas aí dele do Flamengo, tem do Real Madrid. Essas aí é do Flamengo, né? Flamengo tem várias estampas. Isso. Muito linda. Todas elas, seu Mauro, vem no saquinho personalizado, beleza? Beleza. Com a um papelzinho dentro. Linda, olha aí. Todas acompanham o papelzinho, tá certo? Pessoal, e qual é o material dela? Esse dry fit. Dry fit, né? E os tamanhos? Isso. Tamanho PMG e GG. Ela vem com esse adesivozinho aqui também, ó. Linha premium, tá bom? Na hora da apresentação pro cliente, agrega valor. Então, a gente tem bastante... Ela já vem com a tag, pessoal. A tagzinha aqui. Vou mostrar essa daqui do Flamengo, seu Mauro. E vem com o selo aqui. Lindo. Olha aí, ó. Pessoal, que vende bem, ó. Muito a qualidade dela, peça montada, viu? Uhum. Então, pessoal, clica no link aí abaixo e chama a gente no WhatsApp.